segurando pra acelerar, né? Essas pra última hora. Vamos acelerar. Caraca, mano! Uhul! Não dá pra acelerar muito, cara. Top demais, galera. Top demais. Que emoção acelerar aqui, viu, cara? Olha, agora que eu tô vendo esse capacete da LS2. Acelerando de lado, eu sou de Leonardo, hein? Pra acabar mesmo, meu bicho. Só nós que faz um negócio desse mesmo pra vocês, viu? Olha lá, tirando uma fotinha. Pega uma foto legal aí, câmera. Cameraman.